Hoje, a Secretaria de Assistência Social realizou uma homenagem às mulheres. As mulheres do grupo do SCFV Idoso e também as mulheres do PAIF, do nosso grupo, que é o Programa de Atenção Integral à Família. Foi uma manhã bastante emocionante, repleta de homenagens, né? A secretária Gisele prestou as suas homenagens, vice-prefeita Angelita e nós, né, enquanto equipe da assistência social, direcionamos aqui todo o nosso carinho, preparamos tudo com muito amor para receber essas mulheres aqui nesta manhã. Sem contar que momentos como esse e esse reconhecimento com as mulheres do nosso município é fundamental, né, Marcela? Com certeza, né? Precisamos valorizar a mulher altogarcense, precisamos nos valorizar. E aí, exatamente por isso, o tema escolhido, né, o tema para esta manhã que a Secretaria de Assistência Social me delegou aí foi Sozinhas somos pétalas, juntas somos rosas. E aí, então, durante todo esse momento, a nossa fala foi fazendo esse comparativo entre a mulher e a rosa, né? Que é tão bela, que é tão exuberante, que também é espinho, que também às vezes se sente murcha, que às vezes despedaçada, perde pétalas e brota novamente. Então foi justamente essa homenagem que durante toda a manhã que nós fomos discorrendo e conversando com as mulheres que estiveram aqui presentes. Agora, Marcela, quando a gente fala de mulher, vem na nossa cabeça mãe. Acho que por isso que a gente tem tanto carinho, não só por isso, mas também pelo reconhecimento que todos nós temos que ter com essa figura feminina, não só aqui no município de Alto Garças, mas como em todo o país, em todo o mundo. Com certeza, né? Nesse mês da mulher, que é um mês todo dedicado às homenagens, nós até chamamos Março Mulher, eu li bastante a frase, né? Que se não somos mulheres, somos filhos dela, né? Então, devemos homenagear a mulher por tudo aquilo, por toda a trajetória, por toda a luta, que não foi sempre boa, né? Na verdade, o Dia Internacional da Mulher começa de uma luta por direitos e que ainda estão sendo buscados, né? Ainda não alcançamos direitos iguais no salário, direitos a tantas coisas que ainda precisamos evoluir, principalmente no que se refere a machismo, a um relacionamento abusivo, há tantas situações que, infelizmente, a mulher ainda calada vivencia no lar. Mas estamos aqui, né, plantando sementinhas, esse trabalho existe para isso, para mostrar para a mulher que ela é única, que ela é especial, que ela precisa, dentro dessa unicidade, ser o que ela quiser. E, claro, como psicóloga, acho importante também a gente mencionar essa questão, como você falou, de relacionamentos abusivos e tudo mais, a mulher saber que ela não está sozinha, tem vários meios aí para contribuir com esse tipo de relacionamento e dizer um basta. Com certeza, né, mulher? Eu entendo, você que está nos assistindo, se você está passando por uma situação difícil, né, se você está vivendo um relacionamento onde você foi percebendo que você foi perdendo as suas pétalas, a sua alegria de viver, que você já não está mais desabrochando com a mesma energia e vitalidade que você nasceu para viver, busque ajuda, seja com uma amiga, seja com um profissional, seja com quem for, mas não fique calado. Eu sei que é difícil sair de uma situação, porque a gente se acostuma, Luiz Otávio, até com o que é ruim, mas nós precisamos entender que nós merecemos muito mais. Chega de mais ou menos, chega de tanto faz, ou de pelo menos não estou sozinha. Nós merecemos o melhor, então se você vivencia algo que te entristece, busque uma orientação. E o CRAS está de portas abertas a isso, tá? Se você, mulher, precisa de uma orientação, se você quer compreender sobre o que você está vivendo e como fazer, nós não fazemos atendimento, mas fazemos o acolhimento e a orientação necessária. Conte conosco nesse processo.